O Ministério Público informou que pediu a prisão preventiva do motorista que se envolveu em um outro acidente de trânsito que vitimou uma criança de 4 anos e deixou os pais gravemente feridos. O jornalismo da TV Leste acompanhou o caso e agora o Rônus traz a atualização para a gente. Esse caso foi dramático, Rônus. É isso mesmo, Roberto. O Ministério Público de Minas Gerais informou nesta quarta-feira que a Justiça decretou a prisão preventiva do motorista que se envolveu no acidente que vitimou uma criança de 4 anos de idade e deixou os pais dessa criança gravemente feridos. Esse acidente, Roberto, aconteceu no dia 13 de outubro, um dia depois do Dia das Crianças, na BR-116, em Dom Cavate. Segundo o Ministério Público, as investigações apontaram que o suspeito dirigia sob efeito de álcool e invadiu a pista contrária, né, invadiu a contramão, na verdade, em um trecho onde a ultrapassagem é extremamente perigosa. De acordo com o Ministério Público, após a batida, ele fugiu sem prestar socorro. Agora, Roberto, os promotores pedem que o homem responda pelos crimes de homicídio qualificado consumado pela morte da criança, com as qualificadoras de perigo comum, recurso que dificultou a defesa da vítima, homicídio qualificado tentado contra os pais da criança, com as mesmas qualificadoras anteriores citadas aqui, omissão por deixar de prestar socorro às vítimas do acidente e sair do local sem prestar socorro ou solicitar auxílio de autoridade pública. Roberto, os promotores também solicitaram que o denunciado seja obrigado a reparar os danos materiais e morais causados às vítimas, além da inabilitação para dirigir. Ainda segundo o Ministério, a prisão temporária foi decretada com base nos indícios de autoria e materialidade do crime, bem como na necessidade de garantir a ordem pública. Roberto, a gravidade desse acidente resultou na morte dessa criança, deixando outras gravemente feridas, causando aí uma comoção social, justificando aí uma resposta firme do sistema judicial. Então a família celebra, né? Tipo assim, a criança, infelizmente, né, perdeu a vida aí, mas a família celebra a prisão preventiva desse homem que se envolveu no acidente, que provocou todo esse acidente. Roberto, é com você. Rônus, tragédia, o nome é tragédia, vamos colocar, porque infelizmente, né, causou a morte da criança, envolveu os pais e o que é pior, está carregando para sempre nas costas essa cicatriz na alma, né, de ter tirado a vida de uma pessoa, o que é pior, apesar de todas as penas que vão ser imputadas contra ele, mas vai carregar isso aí, e pode ser qualquer pessoa, gente, qualquer pessoa. Se tem um caso de envolvimento, morte, e você não dorme direito, a confusão mental, então é uma pena para todos os envolvidos, tá bom? Vou falar sério, é todos os envolvidos nesse caso. Rônus, obrigado por enquanto, sei que você volta ainda hoje no Balanço Geral.